Eu tenho uma triste notícia pra você que joga Breaking Heavy. Basicamente estão dizendo que esse é o fim do Breaking Heavy e eu vou explicar pra vocês melhor o que está acontecendo. Se vocês forem lá no TikTok, vocês vão ver que tem diversos vídeos falando sobre o fim do Breaking Heavy. E hoje eu vou mostrar pra vocês um dos vídeos que basicamente é a pessoa ensina como acabar com o Breaking Heavy. Acho que é isso basicamente. Então hoje a gente vai testar isso pra ver se é verdade. Mas antes da gente testar esse vídeo, eu tenho um desafio pra vocês. Eu duvido vocês deixarem seu super like e se inscreverem no canal. Quem fizer isso, eu vou estar adicionando o Roblox, então já deixa o nome do Roblox aí nos comentários, beleza? E bora pro vídeo. Bom, galera, basicamente no vídeo o cara vai até o hospital do Breaking Heavy, não sei porquê. Talvez seja porque tem um alien lá, então a gente vai até lá pra testar esse, vamos se dizer, um bug pra acabar com o Breaking Heavy. Se acontecer isso, eu vou ficar muito triste. Ou talvez não, não sei. Deixa aí nos comentários o que você ficaria caso o Breaking Heavy acabasse. Se você ficaria triste ou feliz, beleza? Beleza, galera. E ele chega aqui no hospital, ele entra. Aí ele vem até essa cartinha da agência. Porque, pra quem não sabe, essa carta da agência, ela pega fogo. Olha isso. Mano, isso é muito curioso. E basicamente deve ter alguma coisa por trás disso. Talvez ela vai, tipo, fazer esse bicho aqui reviver, sei lá. Mas a gente tem que clicar aqui nesse trem doido. Aí feito isso, ele vai até a livraria do Breaking Heavy. Vamos lá, meu Deus, tá ficando de noite. Se acabar o Breaking Heavy, vai ser de noite, meu Deus do céu. Mas enfim, ó, tô chegando aqui já no, na livraria. E eu creio que talvez esse bug realmente vai acabar com o Breaking Heavy, mas eu espero que não. Aí ele vem aqui na frente da livraria, acessa ela, sobe aqui e pega esse livro misterioso que, mano, eu queria entender pra que serve esse livro. Eu sei que ele meio que destrói um dos quartos aqui do Breaking Heavy, porém eu acredito que não seja só isso. Tem alguma coisa por trás desse livro, mas enfim. Aí depois ele vai até o aqui o quarto, né? Ele coloca um dos quartos pra meio que destruir esse quarto. Então pensa comigo, se esse livro é capaz de destruir aquele quarto, ele também deve ser capaz de destruir o Breaking Heavy. Será ou não? Deixa aí nos comentários se você acha que isso daí é possível também. Eu vou estar vendo tudo, beleza? Mas enfim, ó, vamos pegar aqui o nosso quartinho. Vou pegar no 5 mesmo, ó. Olha isso, galera, o meu quarto já tá todo destruído, velho. Mano, eu tô começando a acreditar que esse livro... esse livro não. Esse TikTok é onde ele diz que realmente é o fim do Breaking Heavy. Talvez seja realmente o fim do Breaking Heavy. Ou será que não? A gente vai descobrir ainda. Mas, ó, eu sei que tem uma carta misteriosa aqui da agência. Mano, a agência tá por trás de tudo de ruim aqui no Breaking Heavy, né? Mas enfim. Aí, beleza. Ele pega um dos livros que tá aqui... pera aí. Aqui embaixo, ó. Ele pega um dos livros e senta aqui, ó. Aí, depois de pegar esse livro, ele levanta e fala pra clicar aqui nesse quadro. Meu Deus, eu nem sabia que dava pra clicar nesse quadro. Eu tô começando a ficar preocupado, galera. E após clicar nesse quadro, a gente vai até o cantinho aqui, porque vai aparecer um botão misterioso. Cadê nesse canto? Oh, realmente tem um botão e ele fala pra clicar. Meu Deus do céu, o que que vai acontecer com o Breaking Heavy, cara? Eu tô ficando preocupado, galera. Meu Deus do céu. Aí depois que ele clica nesses botões tudo, ele vai até a montanha, porque lá vai ter um negócio misterioso e a gente vai checar isso. Meu Deus, tá pegando fogo aqui dentro. Quem deixou pegando fogo? Pera. Pega isso. Para fogo. Aí, tô salvando aqui a cidade do Breaking Heavy já, porque, mano, não pode ser o fim da cidade, não. Vamos abaixar aqui. Abaixa tudo pra não pegar fogo e acabar com a cidade, né? Meu Deus do céu, essas crianças querendo acabar com o Breaking Heavy. Mas, enfim, galera, vamos até aqui o local da montanha pra gente conseguir finalizar esse bug e ver se realmente vai acabar com o Breaking Heavy ou não. Pelo que eu vi, ele chega na montanha com um martelo. Então, eu vou pegar aqui meu martelinho, caso eu tenha que utilizar, né? Porque eu não sei o que eu posso esperar dentro dessa montanha. Mas eu espero que não seja nada assustador, porque senão eu vou ficar com muito medo. Vamos descer aqui, ó. Pera, eu vou pegar uma lanterna também, porque deve estar bastante escuro. Cadê a lanterna? Aqui, achei. Beleza, vamos acessar aqui nesse local secreto. Tá. Agora era pra ter aparecido alguma coisa. Pelo que eu estou vendo, não apareceu nada. Será que eu fiz errado? Calma, deixa eu voltar lá na casa que eu coloquei, pra ver se eu fiz alguma coisa de errado. Pera, vamos ver aqui o botão tá aceso? Tá. Uai, por que será que não tá coisado? Será que tem que ir na agência? Eu vou lá ver, porque eu quero muito fazer esse negócio pra ver o que pode acontecer. Porque se acontecer alguma coisa assustadora, a gente já vai se prevenir, né, galera? Vamos aqui na agência rapidinho. Eu sei que tem algumas coisas aqui na agência meio peculiares e assustadoras. Vamos ver. Aqui, passa pra cá. Ó, vamos ver.
Ah, ó, aqui. Tá, vamos quebrar esses negócios aqui. Como que eu quebro? Eu não sei se eu tô quebrando, não. Ué, como que eu posso quebrar isso aqui? Será que é assim? Só ficar assim, ó? Cara, eu não sei se eu tô quebrando, não. Mas, enfim. É, eu acho que eu não tô quebrando, não. Aqui, ó. Tem que ficar assim, parado. Beleza? Vamos deixar aí. É, aparentemente não tá acontecendo nada, hein, galera? Ou será que um quebrou? Eu acho que um quebrou, hein? Ó, quebrei aqui. Beleza? Dá pra quebrar isso aqui? Ó, quebrei outro. Vamos lá, quebra isso aqui também. Quebrei mais um. Aí! Mano, que isso? Tá, calma, acho que agora foi. Vamos checar lá pra ver se realmente aconteceu alguma coisa, porque tem que aparecer alguma coisa ali, pelo que eu vi no vídeo do TikTok. Então vamos checar isso pra saber se realmente pode ser o fim do Broken Heaven. Vamos lá, estamos chegando aqui já. Tá, é, isso aqui que tinha que aparecer. Agora, depois disso, eu fico meio em dúvida, porque eu não lembro se ele entra aqui. E em basicamente todos os vídeos do TikTok, onde falam que é o fim do Broken Heaven, eles falam que esse portal que vai causar o fim do Broken Heaven. Eu acredito que esse portal não tem nada a ver com alguma coisa do fim, ou de acabar, ou algo do tipo. Eu acredito que isso daqui vai fazer alguma coisa muito doida, mas eu não tenho certeza do que. Será que tem como pôr esse negócio aqui? Não, pelo visto não. Tem como pôr outro livro? Não. Será que tem como quebrar isso aqui? É, aparentemente ninguém sabe o que, que esse portal faz ou vai deixar de fazer. Ou alguma coisa do tipo, né, galera? Basicamente é um portal aonde chegou do nada e a galera tá muito preocupada. Porque olha o que, que ela faz com a gente. Ela meio que deixa a gente doido, sei lá, velho. É muito assustador isso aqui. E talvez ele possa causar o fim do Broken Heaven. Se isso realmente acontecer, talvez... pode ser que chegue algum bicho misterioso, como alienígena ou até mesmo zumbis aqui no Broken Heaven. Então a gente tem que se preparar pra não deixar que seja o fim do Broken Heaven. Porque se for o fim, a gente vai ficar muito triste, né? Ou não? Comenta aí, você ficaria triste ou não se fosse o fim do Broken Heaven? Deixa aí nos comentários que eu vou estar vendo tudo e vou estar conversando com vocês, belezinha? Outra coisa, galera, deixe nos comentários também suposições do que você acha que pode acontecer. Meu Deus, eu entrei no outro ônibus, que assustador. Quer dizer, não é assustador não, mas né, eu tô falando de coisas assustadoras, então sei lá. Mas enfim, deixa aí nos comentários o que você acha que pode acontecer aqui com o Broken Heaven. Alguma suposição, por exemplo, ah, Maga, eu acho que vai ser o fim do Broken Heaven, vai chegar, sei lá, dinossauros. Mano, já pensou em dinossauros aqui no Broken Heaven? Meu Deus, eu falei dinossauro. Ah não, achei que isso aqui, ela tá se fantasiada de dinossauro. Meu Deus do céu. Que doido, que doido. Mas deixa aí todas as suposições que você acredita que pode acontecer aqui no Broken Heaven. Pode ser qualquer uma. Pode ser tipo, ah, Maga, eu acho que, sei lá, o Rainbow Friends vai invadir o Broken Heaven. Alguma coisa do tipo que eu vou estar conversando com vocês, beleza? Então comentem bastante. Mas enfim, se vocês gostaram desse vídeo, deixe seu super like, compartilhe o vídeo para um amigo seu. E se você for novo no canal, se inscreve e ative o sininho, beleza? Então é isso, eu vou ficar por aqui, um beijo, cheiro, abraço, é nóis, fui!